Qual é a sua posição? Agachada. Que lugar? No chão. Já localizou o inimigo? Já, Roger. Tem muito inimigo aqui. Tem até figurando os inimigos. Então ataca. Ai, não dá. Por que não? Ah, porque eles são tão bonitinhos. Quer dizer, Maria, né? Ai, tá bom, Roger. Ai, tão estressado. Escuta aí, gente. Não é nada pessoal, não. Desculpa, meu celular. Alô? Oi, linda! Ah, só um minutinho. Cala a boca! E aí, linda? Ah, não, eu não tô fazendo nada demais, não. Tá participando de um concurso? Ah, eu saí com o pessoal do Ranked. Uhum. Até com o Tino. Aham, tá. Pistoleira não, amor, mafiosa. Ah, quer saber? Tô indo agora pra casa pra gente discutir a nossa relação. Guerra pra mim agora só em casa.